सुमुखश्चाय कदंतश्च कपिलो गजकर्णकः लंबोदरश्च विकटो विघ्नराजो विनायकः धूम्रकेतो गणाध्यक्षो बालचंद्रो गजाननः वक्रतुंडशूपकर्णो एरंबस्कंदपूर्वजः अष्टावष्टौ च नामामि यः पते शृणुयादपि विद्यारम्भे विवाहे च प्रवेशे निर्गमे तथा संग्रामे सर्वकार्येषु विघ्नस्तस्य न जायत। ॐ Muito bem, já saímos da nossa história lá com o Narada aparecendo, a Parvati falando do por que que eu nasço e renasço, o passarinho entrando na boca da esposa do Rishi, que tinha acabado de terminar as menstruações e foi tomar banho, nascer o seis cabeças, que aqui a gente pode de alguma forma ver se isso tem alguma coerência de pensar com os seis chakras também. E aí, ter a história da Parvati, ela ficar longe, a história de fazer a tapasya, a poeira, acumulando aquele shakti, o yantra lá, o bonequinho, quebra-pau com Shiva. Aí, nessa entrada da caverna, a gente pode perguntar, que entrada de caverna é essa? Que dimensão é essa? Que separatividade é essa? Fica a questão. E aí, foi lá o Trishula, o tridente do Satvaraditana, Svart, e aí vai e procura a mãe de costas para o bebê, Neca. Vai, pega a cabeça do elefante e põe ali no lugar, etc., voltado para o norte, prontinho para morrer, tá tudo certo. Aqui nessa versão, Parvati olha e fala, bom, mas a criança, a mãe do elefante vai ficar sem o filhote. E o Shiva fala, então eu vou tirar a cabeça de um camaleão e botar na cabeça do elefante, e aí fica tudo certo. Eu não consigo entender essa versão da história, porque assim, e a cabeça do camaleão? Mas assim, eu prefiro a ideia de que o Shiva, é que ele fala, não, o camaleão ele vai viver sem cabeça. Isso talvez, sei lá, signifique alguma coisa. Eu não consigo entender, então eu prefiro a versão de que o, como é que é o nome daquilo? O elefante estava de cabeça para o norte, essa versão eu já escutei em alguns outros lugares, e ele simplesmente pegou ali uma cabeça que não necessariamente era de um elefante filhote, etc. Só para deixar claro que esses Puranas sempre vão ter versões. E você vai meio que construindo a versão que faz sentido para você. Bom, e aí chegou, estava a família inteira reunida agora, Shiva como a Maha Consciência, Parvati como o praticante, o Kartikeya como o Prana, como os seis chakras, e Ganesha, que a gente vai ver agora que raios é Ganesha na história. E aí eles foram lá visitar Vishnu em sua morada, em sua dimensão, e nesse processo, todos os 33 milhões de milhões, Crore é um número que a gente não tem uma tradução específica, porque é uma unidade que é tipo, eu acho que 10 milhões, mas Crore é tipo mais do que mil. Quando na cultura védica tem muito, é 100. Quando tem muito mesmo, é 1000. E quando tem mais do que muito, muito mesmo, aí é tipo uma quantidade que você fala, cara, aquele cara é bilionário, você nem sabe quanto dinheiro o cara tem, entendeu? Aí tava todo mundo lá para celebrar essa família, reconhecendo, digamos assim, o pedigree da galera,
a potência daquela prática espiritual, etc., abençoando isso. E assim, a Shiva lavou os pés de todos e tomou a água de todos. Na nossa cultura ocidental, do pé de todos, na nossa cultura ocidental, ele fala, que raio de Jesus é esse que para ali antes de ser crucificado e fica lavando o pé da galera, né, dos apóstolos, etc. e tal. A gente fala assim, que porra de simbolismo é esse, sabe? Tipo, era para ele estar levantando um exército, dizendo que ele era rei dos judeus. Nossa cabeça ocidental olha e fala, cara, faz o menor sentido essa doideira aqui. Mas, lavar o pé dos discípulos, em algum grau, né? Aqui, tipo, lavar o pé de todas as deidades, mas assim, não é da natureza do poder a arrogância. É na natureza do poder o reconhecimento de que a consciência ela é gigantesca. Então Jesus aqui naquele momento, né, nota de rodapé, ele estava de alguma forma transferindo o shakti dele para aqueles apóstolos, etc. Ele estava falando, gente, daqui a pouco esse corpo daqui não vai estar mais encarnado aqui. Vocês se liguem, ok? Aprendam a servir. Veja que por mais que vocês me chamem de mestre, mestre é aquele que enxerga que o serviço é mais importante do que o título de, etc., rei dos judeus, etc. Bom, e ali, feito essas reverências, Vishnu aparece com o quê? Com um docinho gostoso. Gulab Jamun, certo? O nome desse docinho é Modak, ok? Que é aquele docinho que o Ganesha tem um potinho na mão. E no geral, vai ter esses docinhos ali, ok? Aí, alguns ele vai estar com a tromba, chupando esse doce, digamos assim, celestial. Não é um docinho qualquer, cara. Vishnu que trouxe esse docinho e ele falou o seguinte, olha, quem de vocês dois, né? Sabe, tipo, quando você tem duas crianças e chega um tio querendo causar na família? Quem desses dois fizer isso primeiro, ganha um prêmio, ok? Aí as crianças, tipo, vão parar de encher o saco, passar a tarde inteira resolvendo. Sabe aqueles negócios, tipo, você mexer pra soltar duas peças? Quem nunca não teve um tio desse pra, tipo, deixar as crianças quietas, ok? E aí, Vishnu, digamos, fala assim, quem resolver essa charada primeiro, quem der a volta nas três loucas e chegar aqui antes, ganha o prêmio, ok? Ganha a prenda, certo? Tipo, reunião de família de final de ano. O que que a gente faz com essas crianças na época que não tinha iPhone, etc. Aí, nesse momento, quer dizer que o Vishnu, tipo, nem tinha terminado de falar, ele, vult, como um prana poderoso, foi lá, dando a volta, fazendo um negócio, causando. Ganesha veio e falou, deu ruim. Como é que nós resolve isso daqui com a minha pancinha aqui, muito bem cultivada? Aí ele, muito reverencialmente, ele chega aos pés de Vishnu, faz pranama, e dá a volta em Vishnu, e fala, terminei. Tem versões dessa história que ele faz isso ao redor de Shiva e Parvati também. Tem às vezes dizendo que ele dá três voltas em vez de uma só, etc. e tal. Mas, em todas as histórias, o Ganesha ganha o Modak. Por isso que ele é o senhor, digamos assim, desse... Ele é o mais premiado. Porque ele ganha não só pela potência, não só pela austeridade. Ele ganha também pela capacidade de resolver o problema da forma mais inteligente. Ele olha e fala, se eu for correr atrás desse cara, desse moleque aí, cheio de cabeça, mano, eu vou perder assim que nem uma tartaruga correndo atrás de um coiote. Ok? Mas, se ele vai levar 3 segundos para fazer essa volta em todas as loucas, eu levo, digamos, 2,5 segundos para dar 3 voltas no pé de Vishnu, tá ganho. Então é isso que eu vou fazer. Ok? Então, às vezes, a gente, para resolver um obstáculo, para remover um obstáculo, a gente precisa parar de encarar ele como a nossa mente está enxergando ele como um obstáculo. Porque senão você fica lá se matando, fazendo 10 horas de retiro por dia, etc. e tal,
é que ela não está dando um resultado muito adequado. Você só está ferrado com a tua lombar estourada, que eu daria foi mentira do Namastê. Ok? Então, às vezes, o que que você precisa? Deixar essa sanha prânica do tipo, vou fazer aqui 50 horas de sadhana, etc., e acordar o discernimento. E o discernimento, reconhecer assim, Deus é mais. Se todo o que existe vem a partir de Deus, se eu der a volta em Deus, eu dei a volta na existência. Então, isso representa a nossa capacidade de, digamos, pensar fora da caixinha. Só que, nesse processo, o Kartikeya volta e vê o Modak na mão do Ganesha. E fala assim: esse pirralho, ele sempre fica aprontando, etc. e tal. Ele, sem pensar, revoltado, pega o Modak e atira na cara do Ganesha e arrebenta o dente dele. Aí, se o Ganesha vai arrebentar o dente dele no meio do Mahabharata, para escrever, você considera que o dente do Ganesha é meio mágico. Ele pode quebrar várias vezes, de acordo com qual parte do Purana você está vendo. Tem vezes que na luta com Shiva ele quebra. Mas sempre vai existir um elemento de tensão na história do Ganesha. Em algum momento vai haver algum tipo de ruptura. Ok? E essa ruptura, ela representa que, muitas vezes na nossa prática espiritual, a gente precisa romper algo para seguir adiante. Então, às vezes, se você está querendo que aquele barco que te levou para o outro lado do rio, você suba contigo a montanha e você não rompe esse cordão umbilical, essa corda e tal, muitas vezes não vai ser possível remover aquele obstáculo. Às vezes, a gente, de alguma forma, precisa deixar, como lá naquela história do Shakespeare, um quinhão de carne para o nosso processo espiritual largar de uma coisa que não cabe mais naquele contexto. Ah, e nesse contexto, o Ganesha olha e fala: epa, não era isso para ter acontecido. Ah, aí ele olha para a Vishnu e fala: Vishnu, dá um peteleco na orelha do moleque aí, que ele está muito folgado. Aí o Vishnu olha e fala: bom, ô Prana, você está vendo que esse garoto aí na tua frente é teu irmão? Aí ele fala: tô, moleque abusado, fica roubando um negócio de você. Quer dizer que ela estava crente de que ele estava certo, etc. O bicho não fala: então, fui eu que dei isso na mão dele. Aí o caso de que olha assim, fica de cara, etc. e tal. Quebrando um pouco a arrogância iógica, no sentido de: eu fiz não sei quantas trilhões de sadhanas, logo eu sou fodástico e todo mundo é bosta, etc. e tal. Mas aí o Kartikeya, ele fala assim: como? Como? Como que esse barrigudo aí deu a volta nas três loucas mais rápido do que eu, que converno os seis chakras, etc. e tal. Aí ele falou: olha, a charada, né, a gincana, era dar a volta nos três reinos de existência. Você entendeu como a parte física ali. E você, de fato, deu a volta. Só que o Ganesha não entendeu como a parte sutil. E você bem sabe que eu sou também todas as três existências. Só que ele respondeu a pergunta de uma maneira mais súxima, mais sutil, você respondeu ela de uma forma mais material. Os dois estão certos. Mas isso não quer dizer que você tenha direito de se arrogar, de olhar o que o teu irmão representa, que é o discernimento, né? Essa capacidade de perspicácia diante dos problemas, e só porque você é mais, entre aspas, poderoso, você tem o direito de machucar o discernimento. O discernimento, ele precisa ser respeitado, ele não precisa ser reverenciado, inclusive por você. E aí, nessa hora, muito, como é que é o nome disso? Envergonhado, Kartikeya se coloca aos pés de Vishnu, faz pranama, se coloca aos pés de Ganesha, faz pranama, e nesse momento ele alcança a iluminação no sentido de perceber as suas falhas também, ainda que ele tenha muitos poderes. Então,
Uma das coisas que é importante na nossa visão ocidental de ressaltar é que a configuração do divino na cultura védica, ela é meio, digamos assim, com ressalvas, cuidado. Vai na história do Vishnu, em alguma hora o Vishnu causar, no sentido de fazer, entre aspas, uma besteira. Na história do Shiva, em algum momento o Shiva vai causar, no sentido de o Shiva ter feito uma besteira. Na história da Parvati, da Durga, da Lakshmi, de quem você quiser, nenhum Deva vai ser 100%, 100% do tempo, plenamente perfeito. Então, toda manifestação do divino que você, de alguma forma, encaixar numa caixinha, ele vai ter um certo grau de dualidade. Nesse um certo grau de dualidade, vai ter um lembrete. Se até Vishnu, em algum momento, pisou na bola, se até Shiva em algum momento pisou na bola, se até em algum momento Brahma pisou na bola, ou quem quer que seja, se você quiser chamar de Brahma, tudo bem, não importa. Só existe uma realidade que nunca pisa na bola. Toda a realidade aqui é manifesta em algum momento da história escorrega na casca de banana, logo. Tome muito cuidado como praticante espiritual com a sua petulância, com a sua arrogância, com a sua empáfia. Todos nós estamos sujeitos a esse estado de rajas, esse estado de ficar com a nossa mente em algum grau perturbada. E o problema não é ficar com a mente perturbada, é achar que só pelo fato de você ter se iluminado, nunca mais um estado de perturbação vai poder atravessar a sua mente. Iluminação é fundamentalmente a capacidade de todo o tempo estar atento as perturbações atravessando a mente. E não a nossa cabeça, digamos mais ocidental, de achar que aquilo nunca mais vai acontecer na nossa cabeça. Ok? Vamos aos comentários. Vakratunda Mahakaya Suryakoti Samaprabha Nirvignam Karmedeva Sarvakaresh Sarvada Om. Om Gangarnapataye Namah Charanam Ganesha. Om Gangarnapataye Namah Charanam Ganesha. Garnapati, Garnapati, Garnapataye, Garnapataye.